Fala, corredores, tudo bem? Já conhecem essa sala aqui da NASA, que eu já vim aqui na Care Club. Hoje estou com companhias diferentes, uma companhia de longa data, que vocês não conhecem, mas eu conheço, e uma nova companhia também, a Rejane e o Léo aqui na Care, para me explicar um pouquinho de novas coisas que farei esse ano em busca do meu objetivo, que é o sub-4. Então, terão, além dos meus treinos lá com o Vini na Fox, lá na areia, terão os treinos específicos aqui de mobilidade, de fortalecimento e tudo mais. Mas não é só chegar e treinar. Certo, meus amigos? Certo. O que eu preciso fazer aqui na Care, ou o que deveria ser feito em qualquer outro lugar, antes de começar a treinar? Antes de começar a treinar, é importantíssimo a gente fazer uma avaliação física funcional para entender como funciona seu sistema, uma análise de antropometria também, de composição corporal. E o que a gente fez hoje foi uma avaliação dividida em três partes. A primeira parte foi bioimpedância, segunda parte uma avaliação, um questionário para entender o seu perfil de treinador, da pessoa que vai treinar. E a terceira parte, a gente vai para a sala de treinamento agora, é fazer uma avaliação funcional do movimento, para entender melhor as suas funções articulares e margear bem o nosso treinamento, o nosso programa de exercício que vai ser prescrito pelo Léo. A gente fez um questionário aqui, mostra pro pessoal aqui rapidinho. Claro. Ó, a quantidade de coisa que a gente já respondeu aqui para poder já adiantar. Ó. E o mais legal é que o que você está falando aqui é o seguinte, como o Dr. Caio que me atende é da Care, como a Carolyn que me atende é da Care e a Renata também é da Care, todo mundo acessa os meus dados, é isso? Exatamente. O nosso modelo de treinamento físico, que é o Club Member Fitness, todas as informações elas ficam dentro do My Wellness e todas as informações têm acesso o seu médico, o seu nutricionista, a médica cardiologista, a Renata. Então todo mundo tem acesso às suas informações, não só da avaliação física, como também o seu programa de exercício. Aí o Léo vai montar o planejamento em cima que está ali. Exatamente. De acordo com o que a Regiane avaliar de você, eu vou prescrever focando em melhorar suas funções articulares, né? A questão de estabilidade do core, sensação de gravidade na hora da corrida vai melhorar bastante também, vai ter uma transferência direta, questão de força, potência, né? Para melhorar sua passada, seu deslocamento. Não, eu vou ter todo o acesso. Aliás, você vai ter todo o acesso pelo sistema, você vai poder fazer o seu treino em outros lugares. Se você não puder vir, você tem esse treino no celular e você tem o acesso ali. Ah, vou treinar, por exemplo, com o Vinícius lá na praia. Pô, ó, Vinícius, estou fazendo esses exercícios aqui. Né? Ele pode utilizá-los e até acrescentar lá no seu treino na praia, no treinamento funcional. Então você tem esse acesso de treino. E o mais interessante foi o que a gente conversou, Silvio, sobre a longevidade do seu treinamento. Óbvio que o objetivo é um projeto sub-4, mas a nossa ideia é construir uma base sólida junto com o Vini, da Fox, para te manter correndo por mais tempo, de maneira mais saudável. E basicamente o nosso programa de exercício, ele é voltado para isso, óbvio, para atingir o seu objetivo, mas o mais interessante é... O seu programa de exercício ele pode ser acompanhado por qualquer unidade da Care. Fica dentro do seu aplicativo. Então, se você estiver em São Paulo, em Recife, em Porto Alegre, qualquer treinador da Care tem acesso a isso. E você pode treinar em qualquer lugar também, porque você tem acesso ao seu programa pelo seu aplicativo. Curtiu? Vamos então mostrar um pouquinho do que a avaliação que vai acontecer. Daqui a pouco a gente volta.
Viram aí os exercíciozinhos que a gente fez? Regiane, explica pra galera por que que eu fiz esses quatro modelos e como é que eu fui. Foi bem. A gente precisa fazer alguns ajustes em função articulares do quadril. É, a gente pode perceber que no agachamento, paralelo no agachamento a fundo, teve um pouco de oscilação do joelho, teve um pouquinho de valgismo dinâmico. Isso a gente precisa trabalhar estabilidade e mobilidade de quadril, tornozelo, joelho. E isso vai torná-lo um corredor mais eficiente, vai prevenir lesão. É, a gente fez uma avaliação também de estabilidade do core e de mobilização da cintura escapular, de como funciona o movimento da cintura escapular dele. E a gente vai usar esses parâmetros para a prescrição de exercício. O Léo, que é o treinador dele, vai usar para a prescrição do programa de exercício, sempre na intenção de diminuir os riscos de lesão durante a corrida, deixá-lo mais apto às atividades diárias também, porque a vida dele tem a corrida, mas não é só a corrida, e é importante prestar atenção também nessas informações. E basicamente é isso, a gente fez, a avaliação foi dividida em três partes. A primeira parte foi a bioimpedância, a segunda parte uma avaliação, um questionário para entender melhor sobre o Silvio, e a terceira parte a avaliação do movimento, e a gente está pronto para montar o programa de exercício. É, o Silvio vai entrar aqui com a gente no nosso programa de treinamento, que é o Club Member Fitness. É um programa integrado com os outros profissionais aqui da Care. Então todo mundo tem acesso ao programa de exercício do Silvio. É, os médicos, o Dr. Caio, a Dra. Carolyn, que acompanha a parte nutricional, a Dra. Renata Castro, que acompanha a parte de cardiorrespiratório. E é isso, esse é o nosso modelo de treinamento. Ou seja, todo mundo para me ajudar a tentar o objetivo do sub 4. Isso aí. Não só o sub 4, mas correr melhor. Né? Exatamente. Será que nós vamos chegar lá? Eu vou explicar agora um negócio bem interessante, que é como é que eu faço para treinar aqui. O pessoal tem muita dúvida. Então, na Quer tem aqui no Rio, tem São Paulo, tem Porto Alegre, tem Recife. Alô Recife. Então, tem várias unidades. Eu vou ali embaixo, já volto para explicar direitinho como é que funciona. Beleza? Vamos lá. Para finalizar então, como é que funciona o Club Member Fitness? Explica pra galera aí como é que funciona. Eu quero treinar aqui na Care, que não tem só os treinos que eu tô fazendo, tem muitas coisas que eu tô mostrando nas imagens aí. Tem bicicleta, tem esteira, tem também a parte de fisioterapia. E aí? É só chegar, te ligar ou para todas as unidades do Brasil? Como é que funciona? O ideal é, primeiramente, que a pessoa venha na Care, entenda um pouco melhor do nosso conceito, isso presencialmente. E a pessoa que quer treinar hoje em dia, na Care, ela precisa de um gerenciamento de saúde, que é o Club Member que a gente oferece. Club Member nada mais é do que um acompanhamento médico. É o nosso projeto, conceito, é algo que a gente já faz. E a pessoa tem esse acompanhamento médico com consultas com os nossos médicos do esporte. Tem um acompanhamento... além disso, tem um desconto maior se precisar fazer uma fisioterapia, uma nutrição. Se o cara treina bastante, ele consegue ainda fazer o Fast Recovery, que é a banheira e a bota de compressão, que é feita aqui na fisioterapia. Ou aquele atrás ali, ó. Tem a criossauna também. Que eu já mostrei também. Com um desconto também maior do Club Member. Então, são planos trimestrais, semestrais e anuais, né? Onde a gente molda mais ou menos tudo o que o cliente realmente precisa para treinar e para ter esse acompanhamento de saúde. E o grande diferencial é o semestral e o anual, que nesses planos, além desse acompanhamento, você ainda consegue fazer a ergospirometria, que é o teste cardíaco, né? O teste de aptidão cardíaca, cardiopulmonar. Que eu já mostrei também aqui, que é importantíssimo você fazer. Você já fez, né? Sim. Já fiz. Então, bacana. Tem que fazer. A ideia principal é assim: vem para a Care, vem conversar comigo, vem conversar com a gente, conhecer o nosso espaço, conhecer o nosso projeto conceito. E a partir daí, a gente pensar no que realmente você precisa e aonde a gente pode te ajudar para ter um estilo de vida saudável, que é o que a gente procura. Ô João, e para a galera que quer treinar aqui, mas não sabe como é que funciona a forma de pagamento, a galera não sabe, a Care ela não é uma academia, ela é um centro médico, né? Então ela tem algumas facilidades como os centros médicos permitem, né? Exatamente. É o que a gente converse, onde consiga alinhar tudo isso. Bem, pessoal, tá aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Vim fazer só minha avaliação, mas acabei mostrando tudo que tem aqui na Care. Tudo isso eu vou usar, já usei algumas coisas aqui, como vocês já viram em alguns vídeos, já fiz inclusive aqui, ó, o ergo espirométrico, já mostrei lá embaixo
a Crio, e agora vou fazer cada vez mais os treinos aqui para fortalecer, para melhorar, para evitar lesão, é o que é o mais importante, beleza? Fica o recado, você de todo o Brasil tem as várias unidades da Care. Quando você vier ao Rio, faça um treininho aqui ou faça um treino em São Paulo, conheça tudo. E também o serviço que a Care tem de Crio, de exames, que você vai curtir, beleza? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que está buscando um treinamento diferenciado, integrado, onde todo mundo se conversa, os seus treinadores, fisioterapeutas, nutricionista, médico, todo mundo num lugar só, você poupa trabalho, tem de repente fazer com um, com outro, na Care você consegue fazer tudo num lugar só. Ó, opção bacana. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, mostrar coisas diferenciadas como é esse tipo de serviço aqui. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão. E se você quiser algum vídeo diferente daqui da Care, de algum tipo de serviço, manda um comentário aí que eu gravo com o pessoal aqui e mostro pra vocês, beleza? E até o próximo vídeo. Valeu!